É transformar qualquer ambiente da sua casa, do seu escritório de uma forma fácil, sem quebra-quebra, é com o um revestimento 3D da Direct Borrachas. São mais de 10 modelos lindos e cores que com certeza vai combinar com qualquer estilo. Vem conhecer aqui no escritório ou acesse agora mesmo o site directborrachas.net.br. Custa só R$ cada peça, já é muito barato. E comprando pelo site, coloca no cupom de desconto a palavra Gazeta. Você tem um desconto especial. Agora, é muito fácil você instalar você mesmo. Pode fazer é só retirar a fita dupla face que tem atrás da placa e colar na parede. Ela é super resistente, é lavável. Você vai adorar. Visite o site agora mesmo, directborrachas.net.br ou venha até o showroom na rua Fernando Falcão 1111, sala 1207, aqui na Moca. O WhatsApp é o 11 9 3801 9885 93801 9885. Entrega em todo o Brasil é Direct Borrachas para transformar qualquer ambiente.